Rafael Melo, do canal Rafla Melo. Renato, Gabigol voltou a marcar hoje após uma partida apagada na quarta-feira e uma Copa América com poucas oportunidades. Como você encara essa reaparição do Camisa 9? Ele assistiu seu DVD? Foi muito bem. Como falei na última quarta-feira na Libertadores, a equipe toda não esteve tão bem, mas eu acho que o mais importante de tudo foi o resultado. E hoje a equipe teve uma grande atuação, inclusive a do Gabriel, fazendo 3 gols. Ele nos ajudou bastante. E desde que eu cheguei, ele tem me perguntado sobre o DVD. Então, a resposta tem sido sempre a mesma. Ele ainda não está preparado para ver meu DVD. Eu já falei para ele, você é um grande jogador, jogador a nível de seleção brasileira. Mas se você ver logo o meu DVD, você vai querer fazer isso em campo, você pode se atrapalhar. Continua fazendo os gols aí que você tem nos ajudado bastante.